O sol descia pesado sobre o deserto, queimando a terra com a fúria de 1000 fornalhas. A poeira vermelha subia a cada passo do cavalo baio, que trotava lento, como se também carregasse o peso de um homem cansado do mundo. O cowboy montado sobre ele era uma figura solitária, chapéu gasto, botas marcadas pelo tempo, rosto cortado por cicatrizes que não vinham apenas de facas e balas, mas da própria vida. Os olhos, claros e endurecidos, traziam aquele brilho que só homens acostumados a enterrar amigos e inimigos conheciam. Chamavam-no de MC Callister, embora poucos ousassem pronunciar o nome em voz alta. Não tinha família, não tinha lar, apenas lembranças quebradas da guerra contra os Apaches e a certeza de que o Oeste não era feito para homens sonhadores. Ele sobrevivia como podia, às margens da lei e da memória. Foi então que viu algo na linha distante do horizonte, perto de uma árvore seca que teimava em permanecer erguida. À medida que se aproximava, o coração endurecido começou a bater mais rápido. Ali, balançando como um fardo abandonado, havia uma menina, pequena, os pés mal alcançando o chão, presa por uma corda tosca amarrada ao galho. O vento soprava, fazendo render a madeira e puxando os cabelos negros dela como se fossem penas soltas. Os olhos estavam semicerrados, a pele marcada por hematomas, e um fio de sangue escorria pelo canto da boca. Era uma Apache. MC Callister puxou as rédeas do cavalo, parando a poucos metros. Ficou imóvel, apenas olhando. Sabia o que aquilo significava. Os colonos que infestavam aquela região costumavam dar lições rápidas e cruéis em qualquer indígena que cruzasse o caminho. E para quem ousasse interferir, o destino era o mesmo. Atrás dele, um grupo de homens observava à distância, rindo, cuspindo no chão, satisfeitos com a justiça que acreditavam estar cumprindo. Eram caçadores de recompensas e vaqueiros sem lei, homens acostumados a ver dor como espetáculo. MC Callister engoliu seco. A mente lhe dizia para seguir em frente. Não era problema dele. Não tinha laços com aquela criança, não devia nada a ninguém. Mas a lembrança de sua própria filha, que nunca crescerá para além de um berço vazio, queimava em sua memória. Malditos, e murmurou para si mesmo, puxando a faca presa ao cinto. Com passos firmes, caminhou até a árvore. Os olhares de ódio e riso do grupo atrás dele perfuravam suas costas. Alguns já roçavam as mãos no coldre, esperando um motivo para atirar. MC Callister ergueu a lâmina e, sem dizer uma palavra, cortou a corda. O corpo leve da menina tombou nos braços dele como se fosse feito apenas de ossos e silêncio. O cowboy a segurou contra o peito, sentindo a respiração fraca, mas ainda presente. Respira, pequena, e murmurou, quase num sussurro que ele mesmo não reconheceu. Um grito ecoou atrás dele. Você vai se arrepender, MC Callister. Ela é deles, não é sua. Ele não respondeu. Os olhos azuis faiscaram sob a aba do chapéu. Caminhou até o cavalo, colocando a menina com cuidado sobre a sela. Montou atrás dela, prendendo-a contra seu corpo com o braço firme, como se pudesse protegê-la do mundo inteiro. O silêncio pesado foi quebrado por outro grito, desta vez carregado de fúria. Corram atrás dele! E então veio o som que ele já conhecia tão bem, o tilintar de esporas, o roçar de botas contra a areia, o clique metálico de pistolas sendo engatilhadas. MC Callister puxou as rédeas com força. O baio relinchou e disparou em meio à poeira, levantando uma nuvem vermelha que engoliu os gritos de vingança. O vento cortava o rosto dele, mas não havia arrependimento em seus olhos. Sabia que, a partir daquele instante, sua vida estava marcada. Salvar a Apache significava declarar guerra a todos os homens que viviam de ódio e ouro fácil. Mas para MC Callister, naquele momento, não havia escolha. Ele havia decidido. E o Oeste, com toda a sua poeira e sangue, ouviria falar disso por muito tempo. O cavalo baio corria como se tivesse fogo nos cascos, rasgando a imensidão poeirenta do deserto. O vento uivava nos ouvidos de MC Callister, mas não abafava os sons que vinham atrás dele, gritos, esporas tinindo, cavalos acelerados, e logo depois, o estalo seco dos tiros. Uma bala zunia rente ao chapéu. Outra atingiu o solo ao lado, levantando uma nuvem de areia que quase cegou a menina Apache em seus braços. Ela não chorava. Não gritava. Apenas se agarrava com força à camisa dele, os olhos fechados como quem implora para que o mundo acabe logo. MC Callister virou o corpo, sacando o revólver com a destreza de quem já viverá aquilo 1000 vezes. O tambor girou, o cão foi puxado, e 2 disparos cortaram o ar.
Um dos perseguidores caiu do cavalo, rolando no pó, enquanto os outros recuavam momentaneamente. Segurem esse desgraçado! Alguém rugiu. O cowboy não respondeu. Apertou as rédeas e empurrou o cavalo até o limite. Sentia o peso da menina desmaiada contra seu peito e o gosto metálico da morte iminente na boca. O deserto parecia não ter fim. Ondas de calor subiam do chão, e cada sombra distante parecia uma miragem. Mas MC Callister sabia para onde ir, o rancho. O único lugar que ainda podia chamar de lar, mesmo que o silêncio e os fantasmas fossem sua única companhia lá. Depois de horas de perseguição, ele finalmente alcançou a velha cerca caída que marcava a entrada de suas terras. As tábuas do rancho estavam apodrecidas, o telhado cheio de buracos, mas ainda havia paredes, e paredes eram abrigo. O baio entrou pelo portão quebrado, e MC Callister desmontou rápido, carregando a menina nos braços. Deitou-a sobre um cobertor estendido no chão e checou sua respiração. Estava viva, mas fraca. Os olhos dela abriram devagar, mirando o rosto marcado do cowboy. Por um instante, ele viu medo. Depois, silêncio. E então, confiança. Como se o coração dela dissesse que ali, nos braços daquele estranho, estava mais segura do que em qualquer outro lugar. MC Callister não sabia lidar com aquilo. Não era homem de palavras doces, muito menos de gestos paternos. E, no entanto, quando ela apertou o punho da camisa dele, não teve coragem de se afastar. Enquanto alimentava o fogo na lareira quebrada, MC Callister foi invadido por lembranças. Viu, como um fantasma, o rosto da esposa que perderá no ataque Apache, anos atrás. Viu a filha pequena, de olhos claros como os dele, morta nos braços, antes mesmo de aprender a dizer papai. O destino era cruel. Tinha-lhe arrancado tudo em uma noite de sangue e fogo. E agora, ironicamente, colocava diante dele uma criança Apache, a quem ele havia salvado com as próprias mãos. O cowboy tragou o ar pesado, a mente cheia de ódio antigo e um estranho alívio. Talvez salvar aquela menina fosse uma forma de pagar uma dívida com os mortos, ou talvez fosse apenas mais um fardo que o Oeste jogava sobre seus ombros. Durante a noite, a menina acordou algumas vezes, fitando-o debaixo da aba do chapéu. Não dizia palavra, mas aceitava a água e o pedaço de pão que ele lhe oferecia. O silêncio entre eles era mais eloquente que 1000 conversas, ela confiava nele. MC Callister não sabia seu nome. Não sabia de onde viera, nem por que havia sido condenada a morrer naquela árvore. Mas sabia, no fundo do peito, que não podia deixá-la para trás. Enquanto o rancho dormia, do outro lado do deserto os caçadores se reuniam em torno da fogueira. O líder, um homem de rosto ossudo e olhos cheios de rancor, falava com voz firme. MC Callister meteu-se onde não devia. Esse rancho maldito vai arder em chamas. Amanhã, antes que o sol se levante, vamos acabar com ele e com a Apache. Ninguém desafia a gente e vive para contar. O silêncio pesado foi quebrado apenas pelo som da madeira estalando no fogo. Homens cuspiram no chão, puxaram o coldre e assentiram com a cabeça. Lá fora, as estrelas testemunhavam em silêncio o destino que se armava. E no rancho abandonado, MC Callister, deitado com a mão no cabo do revólver, sabia em seu íntimo que a guerra ainda estava longe de terminar. A lua cheia iluminava o rancho em ruínas com um brilho frio, quase prateado. O vento fazia render as tábuas soltas e assobiava por entre as frestas das janelas quebradas. MC Callister não dormia. Sentado à beira da porta, o rifle apoiado no joelho e o revólver à mão, ele escutava o silêncio como quem escuta uma canção de guerra. Sabia que eles viriam. E vieram. O som chegou primeiro, cascos batendo forte contra a terra seca, dezenas de cavalos cortando a noite. Logo depois, vozes rudes, risadas cruéis e o estalo metálico de armas sendo engatilhadas. O rancho, abandonado e esquecido, tornava-se agora o palco de uma batalha sangrenta. É hora de pagar, MC Callister! Gritou o líder dos caçadores, sua voz ecoando no deserto. Vamos arrancar sua pele e vender a Índia como mercadoria. MC Callister não respondeu. Apenas respirou fundo e levantou o rifle. Quando o primeiro dos homens avançou pelo portão quebrado, o disparo seco rasgou a noite. O caçador caiu do cavalo, rolando no pó com um grito que logo foi engolido pelo tropel dos demais. E então o inferno começou. Tiros cortavam o escuro como relâmpagos de fogo.
Balas estouravam tábuas, arrancavam lascas de madeira e ricocheteavam contra as paredes do rancho. MC Callister disparava com calma, cada tiro encontrando um alvo. Cavalo após cavalo tombava, espalhando poeira e sangue no pátio. Mas eles eram muitos. Cada vez que um caía, outros dois surgiam das sombras, rodeando como lobos famintos. O cowboy sentiu o ombro arder quando uma bala lhe roçou a carne, arrancando o sangue. Rangeu os dentes, recarregou e continuou atirando. Dentro da casa, a menina Apache observava em silêncio. Seus olhos escuros brilhavam com um fogo que MC Callister ainda não conhecia. Quando um dos homens conseguiu se esgueirar pela lateral do rancho, ela agarrou uma pedra e, escondida na escuridão, atirou com força contra a cabeça dele. O caçador caiu sem um som, e a menina correu até o cowboy, puxando sua manga com urgência, apontando outra ameaça que ele não tinha visto. MC Callister disparou na direção indicada. A bala acertou em cheio o peito de outro inimigo, que despencou para trás com um grito sufocado. Corajosa, pequena, e murmurou, sem tirar os olhos da luta. Os caçadores, frustrados pela resistência, mudaram de tática. Um deles ergueu uma tocha e a lançou contra as tábuas secas. Outro fez o mesmo. Logo, chamas lamberam as paredes, iluminando a noite com um clarão vermelho. O rancho, que já fora lar, agora ardia como uma fogueira no meio do deserto. O calor se espalhou rápido, o telhado começou a ceder. A fumaça enchia os olhos, tornando impossível respirar. MC Callister percebeu que não havia mais como resistir ali. Agarrou a menina pelos ombros, e em meio à confusão, abriu o caminho a tiros. O baio relinchava preso no estábulo, com uma coronhada, ele quebrou a porta e puxou o animal para fora. Montou rápido, puxando a menina para a cela, e disparou para o deserto. Atrás deles, os gritos de fúria ecoavam. Maldito! Ele escapou! Vamos caçá-lo até o inferno! MC Callister não olhou para trás. O rancho ardia, as chamas iluminando o horizonte como um funeral. A casa que guardara suas memórias agora se transformava em cinzas. Talvez fosse justo, os fantasmas já não tinham onde morar. Cavalgaram até que o sol começasse a nascer, tingindo o céu de tons dourados e rubros. Só então MC Callister parou, respirando pesado. A menina, exausta, apoiou a cabeça no peito dele e adormeceu. O cowboy olhou para o horizonte vazio. Sabia que não podia mais voltar. Sabia também que aqueles homens não descansariam até vê-lo morto. Mas, acima de tudo, compreendeu algo maior: o destino dele e o daquela criança estavam agora amarrados pela mesma corda que ele havia cortado sob a árvore. Talvez fosse culpa, talvez fosse redenção. Mas, naquele instante, MC Callister tomou uma decisão silenciosa. Ele protegeria a menina Apache. Contra caçadores, contra colonos, contra o próprio Oeste se fosse preciso. Porque, no fundo, a salvação dela era também a dele. E o sol nascente iluminou o juramento não dito, gravado apenas nos olhos cansados de um cowboy e no coração de uma criança que começava a acreditar de novo na vida. 15 anos haviam se arrastado como poeira levada pelo vento. O Oeste não perdoava ninguém, e MC Callister sentia isso em cada osso do corpo. O cabelo, outrora castanho e espesso, agora se misturava com fios grisalhos. As cicatrizes que antes pareciam medalhas de guerra tornaram-se marcas pesadas de um tempo que não voltaria. Ele não vivia mais em rancho algum. Depois da noite em que o fogo engoliu suas últimas lembranças, nunca mais fixou morada. Vagava entre pequenas cidades esquecidas, trocando serviços por moedas, caçava coiotes para fazendeiros, consertava cercas, às vezes até escoltava diligências. Mas, acima de tudo, evitava olhares. E evitava laços. No fundo do coração, guardava a lembrança da menina Apache que havia resgatado. Por meses, cuidou dela como pôde. Mas um dia, quando os riscos se tornaram grandes demais, ela desapareceu sem deixar rastro. Talvez tivesse voltado para sua tribo. Talvez tivesse sucumbido à fome ou à guerra. MC Callister nunca soube. E aprenderá a viver com esse silêncio. Era só uma criança, murmurava, às vezes, sozinho diante da garrafa de uísque. O mundo não foi feito para inocentes. Foi em uma tarde em Santa Rosa, pequena cidade perdida no deserto, que MC Callister ouviu os primeiros rumores. Sentado à porta da taberna, tragando um cigarro barato, percebeu o alvoroço na praça.
Homens falavam baixo, outros gesticulavam nervosos. Até o xerife, um sujeito de voz firme, parecia inquieto. Eles estão vindo, dizia um fazendeiro com olhos arregalados. Não são bandidos, não são ladrões. São guerreiros. Apaches. MC Callister ergueu a sobrancelha. Quantos? Perguntou alguém. Centenas. Talvez mais. O homem cuspiu no chão, a voz trêmula. Estão marchando pelo deserto, queimando cercas, expulsando colonos das terras roubadas. Dizem que não têm medo de nada nem de ninguém. Um silêncio pesado caiu sobre a roda de homens. O medo era visível. MC Callister permaneceu quieto, olhando a fumaça do cigarro subir até se perder no vento. Guerreiros apaches marchando em bando, e aquilo não era comum. As tribos raramente se uniam de verdade. Sempre havia divisões, rivalidades antigas. Para reunir tantos, seria preciso algo mais forte que simples vingança. E foi então que ele sentiu um arrepio. Um pressentimento estranho, como se a poeira do passado voltasse a se erguer diante de seus olhos. Não pode ser, pensou. Mas, no fundo, sabia que podia. Nos dias seguintes, as histórias se espalharam como pólvora. Alguns falavam de ataques a caravanas, outros de batalhas vencidas contra grupos armados de colonos. Mas, em todas as histórias, havia um detalhe que sempre se repetia: a figura de uma mulher. É ela quem comanda. Um mercador contou na taberna, a voz carregada de respeito e medo. Uma apache de olhar de ferro. Dizem que cavalga à frente do exército, e que sua voz faz os homens marcharem como se fossem um só. Uma mulher? Zombou um bêbado no canto. Quem seguiria uma mulher? O mercador encarou-o com frieza. Todos os guerreiros seguem. Porque sabem que ela carrega algo maior que eles. Um destino. MC Callister sentiu o coração bater mais rápido. O cigarro apagou-se entre seus dedos, esquecido. Olhar firme. Mulher apache. 15 anos passados. A mente dele voltou àquela noite em que a segurara contra o peito, pequena, quebrada, mas viva. Voltou ao momento em que a corda cedeu sob sua faca. Agora, diziam que ela liderava um exército inteiro. Naquela noite, MC Callister não conseguiu dormir. Ficou sentado sob o céu estrelado, o frio cortando-lhe o rosto, lembrando-se da menina que nunca mais vira. Se era mesmo ela, então o destino havia feito um círculo perfeito. Ele, um homem marcado pelo peso da guerra, havia salvado uma criança. E agora essa criança retornava como guerreira, trazendo consigo a força de um povo inteiro. A lua, alta no céu, parecia encará-lo. E MC Callister, pela primeira vez em anos, sentiu algo que não ousava nomear. Esperança? Medo? Ou apenas a certeza de que o passado sempre volta, seja em sonhos ou em cavalarias de guerra? O vento soprava poeira sobre as colinas secas quando MC Callister chegou ao velho rancho. Restavam apenas esqueletos de madeira, cinzas endurecidas e pedras queimadas pelo tempo. 15 anos não haviam apagado as marcas do fogo, nem as lembranças gravadas em cada trave caída. Ele desmontou do cavalo, sentindo as pernas pesadas, e tocou a cerca quebrada como quem acaricia a lápide de um amigo. Foi então que o som veio, distante, profundo, como um trovão repetido em coro. Cascos. Muitos cascos. MC Callister ergueu os olhos, e no horizonte uma nuvem de poeira começou a se erguer, maior e mais densa a cada segundo. Do meio daquela tempestade surgiram silhuetas, guerreiros apaches montados em cavalos negros, lanças erguendo-se como árvores ao vento, penas tremulando contra o céu. À frente deles, uma figura solitária avançava com firmeza. Era ela. A menina que ele salvara agora era uma mulher. Os traços marcados pelo sol e pelo tempo haviam dado lugar à força. O olhar era duro como pedra, mas brilhava com a mesma intensidade que ele lembrava. Cavalga com a coluna ereta, a mão firme nas rédeas, e ao redor dela os guerreiros marchavam como se seguissem mais que uma líder, seguiam um destino. MC Callister não moveu um músculo quando ela parou diante dele. Por um instante, apenas se encararam. O silêncio do deserto parecia ecoar mais alto que qualquer palavra. Eu sabia que o encontraria aqui, disse ela, em voz firme, porém carregada de algo mais profundo. No lugar onde tudo começou.
MC Callister baixou os olhos, ajustando o chapéu gasto. Pensei que tivesse desaparecido. Sua voz saiu rouca. Que o Oeste tivesse levado você, como levou todo o resto. Ela desmontou do cavalo e caminhou até ele. O olhar não tremia. O Oeste tentou. Mas não conseguiu. Pausou, e o vento bagunçou seus cabelos negros. Aquele dia, quando você cortou a corda, e eu não salvei apenas a vida. Eu encontrei a razão para lutar. MC Callister permaneceu em silêncio, os olhos presos ao chão queimado. Ela continuou. Contei a minha história a cada tribo. Contei que um homem branco, inimigo por sangue e guerra, me escolheu para viver quando todos queriam minha morte. Isso uniu guerreiros que nunca teriam se unido. Eles acreditaram que, se até um cowboy podia escolher a compaixão, nós podíamos escolher a força juntos. As palavras cortaram fundo. MC Callister sentiu algo se remexer no peito, orgulho e dor, misturados. Ele se lembrou do rosto da esposa morta, da filha perdida, e de como havia jurado nunca mais se envolver. E, ainda assim, ali estava, diante da prova de que seu ato havia mudado mais do que imaginava. Ela deu um passo mais perto. Preciso de você. Não era súplica, era afirmação. Os homens que caçaram você naquela noite ainda vivem. Eles marcham agora, armados e sedentos de sangue. Mas não marcham apenas contra nós. Eles marcham contra tudo que respira livre nesse deserto. MC Callister sentiu o peso da decisão esmagando seus ombros. Podia virar as costas, como sempre fizera. Podia continuar sendo apenas um fantasma vagando entre tavernas e estradas. Mas os olhos dela, firmes, duros, cheios de vida, pediam algo mais. 15 anos, murmurou ele. E tudo o que fiz foi envelhecer. Você construiu um exército. Eu, só silêncio. Ela ergueu o queixo, e por um instante, um brilho suave passou por seu olhar. Você me deu a chance. Eu apenas caminhei adiante. MC Callister respirou fundo. O coração batia como tambor de guerra. Dentro dele, duas vozes gritavam, uma dizia para se afastar, outra dizia que talvez ainda houvesse tempo de redenção. Ao longe, o som de cascos voltou a ecoar. Não eram os dela. Eram outros, pesados, numerosos, vindo de direção contrária. As colinas começaram a tremer com a chegada dos inimigos. A líder Apache virou-se para o horizonte, os olhos semicerrados. Eles vêm. MC Callister segurou o cabo do revólver, sentindo o frio do metal contra a pele. Sempre vem, respondeu, em tom grave. E assim, entre ruínas e poeira, cowboy e guerreira se prepararam para enfrentar não apenas os caçadores, mas o destino que o Oeste lhes reservara. O reencontro não era o fim. Era apenas o prenúncio da batalha que decidiria se as cinzas daquele rancho seriam lembradas como derrota ou como redenção. O sol ainda não havia nascido quando os cascos começaram a sacudir a terra. O horizonte parecia estremecer sob o peso de dois mundos que se encontrariam naquela manhã. De um lado, os guerreiros apaches, liderados pela mulher de olhar firme, filha da dor e da resistência. Do outro, colonos armados, caçadores veteranos e mercenários pagos em promessas de terra e sangue. Entre eles, no centro do campo árido, estava MC Callister. Velho, sim. Cansado, sim. Mas de pé. Seu cavalo respirava forte, e suas mãos, calejadas, seguravam as rédeas com a firmeza de quem já conhecia o gosto amargo da guerra. Ele olhou para ela, a menina Apache que salvara, agora general de seu povo, e sentiu o passado e o presente se entrelaçarem. Não havia mais volta. Pronta? Perguntou, com a voz grave. Ela assentiu. Sempre estive. O primeiro tiro ecoou como trovão, e a poeira levantou-se em cortinas que engoliram o sol nascente. Logo vieram dezenas de disparos, seguidos pelo grito dos guerreiros e o barulho seco das flechas e lanças cortando o ar. MC Callister avançou no meio da tempestade de pólvora. Seu revólver rugia em cada disparo, e cada inimigo que tombava parecia devolver-lhe alguns anos de vida. Mas ele sabia que era apenas o fogo da última chama. Os caçadores o reconheceram. Entre eles ainda estavam alguns dos homens que o perseguiram no passado, os mesmos que tentaram apagar a menina Apache com a corda da forca. Eles gritaram seu nome com ódio, apontando armas, e o velho cowboy sorriu com ironia.
Pois bem, e aqui estou. O choque foi brutal. Cavalos tombavam, lanças atravessavam escudos improvisados, balas ricocheteavam contra pedras e ossos. O campo de batalha tornou-se um redemoinho de sangue e poeira. MC Callister lutava ao lado dela, cobrindo suas costas, desviando tiros, derrubando homens que ousavam se aproximar demais. Mas o tempo cobrava seu preço. Seus braços pesavam, sua respiração falhava, e ainda assim ele seguia, como se a própria terra o empurrasse para a frente. Então veio o golpe. Um disparo certeiro atravessou seu peito. O impacto lançou contra a cela, e o sangue manchou a camisa gasta. Por um instante, o mundo ficou distante, os sons abafados, a visão turva. Mas ele não caiu. Com a força que restava, ergueu o revólver uma última vez e disparou contra o inimigo que avançava em direção à líder Apache. O homem tombou no pó, e a linha dos caçadores quebrou. A vitória se consolidou naquele instante. Os colonos recuaram, os caçadores tombaram, e os guerreiros apaches avançaram como onda de fogo, tomando o campo e silenciando o inimigo. O cavalo de MC Callister parou, e ele deslizou lentamente até o chão. A poeira colou-se ao sangue em sua camisa. A Apache correu até ele, ajoelhando-se ao seu lado. Não, e não me deixe agora. A voz dela tremeu, mas os olhos permaneceram firmes, como sempre. Ele sorriu, mesmo com a dor queimando o peito. Olhe para você, e murmurou. A guerreira que nasceu do deserto. Você é a filha que eu nunca tive. As lágrimas que ela sempre negara desceram silenciosas. Você me salvou uma vez. Agora salvou todos nós. MC Callister fechou os olhos por um instante, respirando fundo, como se quisesse gravar aquela visão na eternidade. Valeu a pena, cada maldito segundo. E então, com um suspiro que se perdeu no vento, o velho cowboy partiu. Naquela noite, as fogueiras iluminaram o acampamento Apache. Ao redor delas, guerreiros contaram a história do homem branco que enfrentou seus próprios irmãos de sangue para proteger uma vida. Falaram de sua coragem, de seu sacrifício, e do último sorriso que deixou no deserto. A líder Apache ergueu a mão, pedindo silêncio. O fogo refletia em seus olhos quando ela declarou: o nome de MC Callister não será esquecido. Ele cavalgará conosco em cada batalha, em cada história, em cada uivo do vento. E assim, o velho cowboy se tornou lenda. Não pela pólvora que disparou, mas pelo coração que ousou mudar o destino de uma vida. O oeste seguiu seu curso, mas entre as cinzas e as trilhas, o eco de sua história permaneceu. Balão de fala: se esta história tocou você, não esqueça de deixar seu like, compartilhar nos comentários o que faria no lugar do cowboy e se inscrever no canal para mais lendas do Velho Oeste. Cacto Oeste pode ter ficado para trás, e mais suas histórias ainda ecoam entre a poeira e os uivos do deserto.